Opa, beleza? Tudo bem? Então, eu tava em casa hoje, como de costume, eu tenho, na verdade, o costume de ficar no terraço aqui de casa, observando o céu à noite, à tardezinha, vendo o pôr do sol, gosto de fazer filmagem e tal. E hoje eu tive a sorte de poder registrar esse meteoro, né? Foi um momento assim único para mim, eu como astrônomo amador, né, que sou. Registrar um fenômeno desse foi incrível. Eu tava de boa, assim, tirando foto da lua, porque hoje a lua tava começando a aparecer, né? E de repente eu vi aquele meteoro passando e tive a sorte, porque eu estava com o celular na mão, ligado já, para tirar foto, para fazer vídeo, e dei a sorte de poder fazer esse vídeo. É isso aí.